Esta cena seria uma cena extra de Homem-Aranha se volta pra casa, foi um final que foi descartado. Olha, só podemos esperar que a Sony abrace essa ideia. Como vocês estão, nerds? Eu sou o Vainer, vocês estão no canal Vainerd, sejam bem-vindos aqui ao canal. Antes de mostrar aqui o meu react pra vocês, referente a essa cena aí com o Andrew Garfield, que seria um possível final de Homem-Aranha sem volta pra casa, já se inscreve aí no canal se você gosta de Homem-Aranha e de conteúdo nerd. Não esqueça de ativar as notificações para receber todas as informações aí no seu celular, uma notificaçãozinha aí, um pop-up de quando eu colocar um vídeo aqui pra vocês. Ah, e não esquece de deixar aquele like para ajudar aqui no engajamento do canal e também a fortalecimento desse vídeo a crescer mais nas pesquisas do YouTube. Então, pessoal, como eu gostaria mesmo que a Sony pegasse a ideia desta cena, dessa produtora, e criasse aí um espetacular Homem-Aranha 3 com o Andrew Garfield, seria muito, mas muito espetacular mesmo. Pegar como se fosse do final do Homem-Aranha, assim, volta pra casa e emendar essa história dentro do mundo deles. Porque se vê que a Sony tá criando aí o mundo dos vilões, que não tá dando muito certo, não. O Venom, o primeiro foi, ó, ok, agora o segundo não foi bom, o Morbius foi uma porcaria no ponto de vista, mas você pegar essa ideia desta cena, que vocês já vão ver meu react aqui, seria muito, mas muito bom mesmo. Bora pro react! Então, pessoal, começa aqui o trailer react, no caso aqui uma cena react, referente, podendo ser um extra aí do Homem-Aranha se volta pra casa, ou uma cena que poderia ser, dar uma continuidade ali no filme do Homem-Aranha se volta pra casa, com a história do Andrew Garfield, e a Sony poderia abraçar essa ideia. Mas não, quem foi que fez, deu esse pontapé inicial, foi uma produtora chamada Movila Production, dá pra ver o nome bem ali, Movila Production, mas ficou muito bom. Conforme eu falei no vídeo aqui no início, Sony, pega essa ideia. Bora aqui então fazer o trailer react pra vocês. Aqui, ó, se vê a Nova York, né, aqui de todo Homem-Aranha, Nova York. Ah, aqui aqueles portais em frente do final do filme ali, com o Doutor Estranho tá tentando fechar lá no Homem-Aranha, você volta pra casa, bem no final do filme. Eles colocaram isso aqui. E o Andrew, o Homem-Aranha do Andrew voltando aqui pra Nova York deles. A música de fundo. Ele acha que está em casa. Estamos aqui. Em minha Nova York. Esqueceu, quer ver alguma... A máscara. Gente, só dá uma pausa aqui, se vê que isso daqui eles trabalharam com deepfake, tá? Tudo bem, o cenário é Nova York, tá tudo bem bonito o visual, a roupa tá perfeita ali. E aí você vê que é o Homem-Aranha realmente do Andrew Garfield. Mas olha aqui, já no pause, nesse pausar, dá pra ver que tem uma coisa a mais nesse deepfake. Eles mesmos falaram que eles trabalharam com deepfake, mas dá uma, só passar aqui, ó, aqui. Tá muito bem feito, gente. Isso daqui precisa de uma placa ou duas, uma placa, um computador muito bom para poder fazer um deepfake dessa forma. Não é qualquer máquina, não é qualquer placa de vídeo que consegue fazer um deepfake muito bem feito. Aqui até podemos ver, ó, a ruga na testa, aqui do lado, ó, podemos ver que tem a sombra. Mas, na verdade, teria que estar do outro lado a sombra por conta da lua ali, né? Mas tudo bem. Mas dando recorte aqui, gente, tá muito... Mas muito bem feito, gente. O deepfake dos caras tá perfeito. Continuar. Frank escolheu a máscara. Aí a Nova York de fundo. Gente, tá lindo isso. E essa música bate no coração de todo fã. O que que está acontecendo lá? Não, aqui. Volta aqui. Aqui a pose que ele faz. De repente aqui ele abaixa. Aqui, ó. Pronto. Ele, você não vê muito fazer isso nos filmes da Sony, né? Aqui ele já vê que tá um pouco mais maleável aí, o Andrew Garfield. O que está acontecendo lá embaixo? O deepfake tá perfeito. A Spider-Gwen. Olha, o Peter com escamas. Queria ser alguém especial como você. Spider-Gwen, pessoal, aqui
Vemos que o Peter aí do Andrew Garfield acabou indo parar na Nova York da Spider-Gwen, onde a Gwen é uma Mulher-Aranha, no caso a Spider-Gwen, e aqui se vê que o Peter tem algumas escamas, uma roupa diferente. Para quem conhece as HQs, leu alguma coisa referente a isso, sabe que nessa história da Spider-Gwen, o Peter, ele era um lagarto, e ele queria se tornar alguém especial, ele fala mesmo aqui como se fosse ela ali, mas ele acaba morrendo nos braços dela. E está muito fiel ao HQ. Sony, olha a ideia aí. Não, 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 não. E a Oh my roupa God, tá Sarah. legal. What have you done? Aqui, o deepfake da Gwen também. Cabelo, dá pra ver que a pessoa, a atriz, usou uma peruca. O cabelo não tem como você fazer um deepfake com esses fios soltos dessa forma. Mas se vê o recorte também aqui do rosto, o deepfake tá feito. E tá muito bem feito, sim. Não, please. Não, por favor. Don't do this to me. Não faça isso comigo. Aqui dá pra ver que realmente é um deepfake. Você vê uma maquiagem totalmente digital aqui. Tá muito bem feito, gente. A cena em si parece coisa de filme mesmo. E ele vem da morte do outro Peter, do mundo da Gwen. Só que não tem um momento de paz. Chegou. Sentido aranha aqui, ó. Vou voltar aqui. A cena vai indo devagar. Aí, ó, sentido aranha. Os dois querem brigar, mas ela vê quem ele é. Gwen. Peter. Como isso é possível? O deepfake, gente. O dela tá muito bem mais feito do que o dele. Tá bem melhor. Isso é uma piada. Eu sou o Homem-Aranha. No mundo dele. Por algum motivo, acabou caindo na terra dela. E ó, sua terra. Do que você está fazendo, falando uma longa história. O que aconteceu com seu amigo, Ben? Whoa, whoa. Take it easy, man. I don't even know you. Aqui se vê que o cabelo dele tá um pouco diferente, né, do Sem Volta Pra Casa. Já desde o começo da cena aqui dele no chão. O ator tentou usar um cabelo parecido, porque como eu falei, fazer o deepfake com cabelo é muito difícil você ver esses fios soltos. Eles usaram o deepfake mais no rosto, mas aqui tá legal, tá muito bem feito, sim. Muitas coisas que eu gostaria de dizer pra você. A sombra tá dos lados iguais dos dois, aqui ó, do lado esquerdo dele, do lado direito dela. Aí ele falou que ele pôde salvar ela no mundo dele. Cada um foi que não pode salvar um ou outro no mundo de cada um. Meu, isso pega na gente que gosta do Homem-Aranha. Puta que. A música, gente. Fala que não. Putz. The Amazing Peter into the Greenverse. Esse é o nome da cena que eles criaram. Então, pessoal, esse foi o react referente a essa cena do Homem-Aranha, do Andrew Garfield, ele encontrando a Spider-Gwen, vendo outro Peter morrendo. Pessoal, fala que não seria bom mesmo ver essa história ser desenvolvida ali dentro dos cinemas, a Spider-Gwen e o Peter ali do Andrew Garfield. Seria coisa de outro mundo, de explodir a cabeça, mas a Sony teria que trabalhar em conjunto aí com a Marvel para poder desenvolver bem, porque se você deixar sozinha aí para a Sony
pegar, fazer essa história aí, olha, eles vão desengringolar mesmo, a mesma coisa que eles estão fazendo com os vilões aí. O Kevin Feige tem que botar um dedinho aí. Agora é só esperar mesmo, pode acontecer um espetacular Homem-Aranha 3, porque até agora nem Andrew Garfield e a Sony vem e fala, ó, vamos fazer, ninguém fala nada. Mas espero que a Sony tome coragem, depois de ver essa cena, que provavelmente eles já devem ter conhecido, chegou ao conhecimento deles, pegar Spider-Gwen, o Homem-Aranha do Andrew Garfield lá do mundo do que veio ali do Sem Volta Pra Casa, eu poder colocar os dois nesse mundo da Spider-Gwen, desenvolver a história. Gente, assim, é um filme que vai fazer sucesso, vai pegar a bilheteria e a Sony vai lucrar muito, que é isso que eles querem lucro, então vai ser espetacular mesmo. Tragam logo esse espetacular Homem-Aranha 3 pro cinema, Sony, com essa história. Então, pessoal, esse foi meu react. Se você gosta desse tipo de conteúdo sobre o Homem-Aranha do Mundo Nerd, não esquece de já se inscrever aí no canal e ativar o sininho também, tá? Ativa o sininho para receber as notificações quando eu coloco um vídeo aqui no ar para vocês. Deixa aquele like também, porque o like ajuda muito o nosso crescimento e engajamento aqui dentro da plataforma do YouTube. E vejo vocês no próximo vídeo. Vai, nerds!